Desafio da Coxinha. Oferecimento Padaria Bandeirante. Terceiro dia de competições da primeira fase do Desafio da Coxinha aqui no Hoje Sábado. Para vencer esse desafio, gente, é preciso comer muita, mas muita coxinha. E a premiação vale a pena, o ganhador vai levar para casa R$ 1.000 em compras aqui na Padaria Bandeirante, além de uma viagem com tudo pago e direito a um acompanhante para um resort no Nordeste, num oferecimento da Fox Travel. E como estamos ainda na primeira fase, vamos relembrar quais são as regras do Desafio da Coxinha. Na primeira fase, cada participante vai ter 2 minutos para comer até 50 coxinhas de aniversário. O resultado de cada competidor vai para um ranking. Ao final de 5 semanas, os 10 terão participado desta fase. Os 5 piores serão eliminados. Os 5 melhores se classificam para a próxima fase. Caso os participantes passem mal durante a competição, uma ambulância e uma equipe da Medilar Emergências Médicas vão estar a postos para agir. E a primeira competidora de hoje é a Larissa Santana, de Lavínia. E quem são as pessoas que estão aqui? Veio Matheus, meu namorado, minha sogra, minhas amigas, meu fã-clube. Já tem até fã-clube, né? Meu fã-clube já. Você sabe que quando te viram, falaram assim: ah, a Larissa parece ser uma competidora fraquinha, mas isso não quer dizer que você come pouco só porque você é magra. Acho que não, né? Tomara que não. Larissa não foi muito bem. Em 2 minutos, ela comeu apenas 3 coxinhas. Não desce, não vai. Não. Parece que ela incha na boca, não desce. É muito. O tempo é muito pouco. Mas quando você toma água, melhora ou piora a situação? Parece que melhora. Mas fica mais fácil pra engolir. Fica mais fácil pra engolir. Agora é a vez do João Lourenço. Ele saiu de uma prova da faculdade direto para o desafio. Ah, todo mundo tá torcendo por mim. Todo mundo pedindo, leva eu, leva eu, leva eu. E falando assim, João, não aceito que você perde, hein? Aí eu quero ganhar. Tô comprando já mala pra viajar. Já tô na expectativa já. Novo líder do desafio, o João Lourenço conseguiu comer 21 coxinhas em 2 minutos. Eu como bem, já dá pra... Percebemos, né? Mas o que eu tava com medo é no tempo, que a gente tem que comer... Não importa quem come bem ou deixa de comer bem, você tem que comer naquele determinado tempo a maior quantidade. E eu só comi olhando pro cronômetro, tava de boa, sabe? Aguentava 3 coxinhas na boca, engolia um pouquinho e já colocava outro, engolia um pouquinho e colocava outro. Porque quanto mais a gente ganha, né? Então vamos comer, é de graça ainda.
com esse resultado que você conseguiu, a sua mãe tá orgulhosa de você. Ah, tem que estar, né? Se não tiver. Em primeiro lugar está o João Lourenço, de Araçatuba, que comeu 21 coxinhas, seguido do Giovanni de Oliveira, de Birigui, com 17. Gil Felipe, de Araçatuba, aparece em terceiro, com 13 coxinhas. Em quarto, o Gustavo Galves, também de Araçatuba, com 11. Na quinta posição, o Arley Ueno, com 10 coxinhas. E na lanterna, a Larissa Santana, de Lavínia, com 3 coxinhas. Na semana que vem, o Leonardo Menes e a Maraíse Pichinin vão buscar a classificação no Desafio da Coxinha. Desafio da Coxinha, oferecimento Padaria Bandeirante. Agora tem mais 4 pessoas para comerem ainda na primeira fase do Desafio da Coxinha. Vamos saber o que vai acontecer, mas a partir da próxima semana, porque hoje o nosso tempo acabou. Hoje sábado, volta sábado que vem, vou estar te esperando. E uma ótima semana pra você!